E não vai com bidilhas e com bidilhas, eu sou Jans Ardia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Normalmente eu sou aquela pessoa que vem aqui no canal e tenho vários vídeos a falar sobre Big Brother Brasil, principalmente agora em 2024. E com isso o meu público brasileiro tem aumentado muito. E pessoalmente eu consumo muito o conteúdo brasileiro e tem algumas coisas que eu gostaria de trazer aqui no canal para conversar com vocês. E dessas coisas que eu tenho para aqui para conversar, vou fazer um experimento, não sei se vai ficar bom, se vocês vão gostar ou não. Deixem nos comentários o que vocês acham. Mas é algo que está a passar muito nas nossas timelines para quem acompanha. É o simples fato de que foi ontem, que saiu uma notícia ou uma nota informativa que falava sobre o fim do relacionamento de Felipe Castagnari e Nive Stephanie. Para quem não conhece, vou começar primeiro a explicar quem é o Castagnari. O Castagnari é um youtuber brasileiro muito famoso, conhecido por ser o dono do canal Nostalgia e também fazer vários vídeos de ciência e história. É um grande, grande criador da plataforma YouTube. E também já criou várias outras coisas fora do YouTube. Por exemplo, ele também tem uma série científica na Netflix que é muito bom. Procurem, vão gostar e muito. E a Nive Stephanie é uma criadora de conteúdo também, mas no ramo dos games. Ela, além de jogadora profissional de alguns jogos, também é criadora de conteúdo, como eu já disse, e tem sido apresentadora de vários prêmios de esportes pela América Latina. Também é muito conhecida. Eles começaram o relacionamento de uma forma também polêmica em 2020. No Dia dos Namorados foi quando eles anunciaram seu relacionamento e a polêmica foi porque a Nive estava casada com um amigo do Castagnari e não demorou muito tempo, quase que menos de um ano, assumiu o relacionamento com o Castagnari. Isso levou uma polêmica grande, as pessoas a chamarem o Castagnari de talarico e tal, sendo que o ex-marido da Nive, na época, também já estava com outra pessoa, já estava em um outro relacionamento e todo mundo estava a atacar a Nive e algo do gênero, que fez com que eles também ficassem muito hypados. E mais a partir dali, eles começaram o relacionamento e muita gente a acompanhar. Eu pessoalmente gostava muito de acompanhar o casal, principalmente por causa da Nive, que eu gostava, porque ela cria muitos conteúdos bons e maravilhosos. Depois de 4 anos completos, as pessoas começaram a notar algumas situações entre o casal e principalmente do lado da Nive, porque a Nive supostamente estava muito distante, o Castagnari também estava muito distante das redes sociais, mas a Nive estava muito ativa e o Castagnari quase não aparecia em mais nada. Então as pessoas começaram assim a notar alguma coisa de distância e perguntavam sempre se ainda estavam juntos e tal, e não tinham resposta. Mas ontem o Castagnari postou uma nota a informar que eles já não estavam juntos e que esse relacionamento já estava indo de mal a pior há quase um ano. Lembrando que eles, a partir de 2021, passaram a viver juntos e vivem juntos até hoje. Não tem nenhuma confirmação se por acaso eles já não estão juntos na mesma casa. A informação é que eles ainda estavam juntos na mesma casa. Mas aí vem o plot twist, o grande plot twist que fez gerar toda essa polêmica, toda essa confusão em torno do nome da Nive, em torno do Castagnari, é que alguns meses atrás a Nive postou umas fotos um bocado picantes, mostrando que estaria numa ilha paradisíaca e tal, sem se importar por se por acaso estivesse a passar por um fim de relacionamento. Ela estava nem aí, foi curtir a vida dela e tal, só que ela foi curtir a vida com Yuri FPS. Eu me lembro, o Yuri FPS também é jogador profissional de eSports. E como vocês já sabem que a internet não perdoa, foram resgatar postagens da Nive nessa passada que ela foi naquela praia paradisíaca e encontraram também fotos do Yuri FPS na mesma praia.
ou seja, eles estavam juntos. E também foram pesquisando mais, descobriram que tem algumas vezes que eles já foram se comentar em foto de outros. Você é a melhor, ah não, você que é o melhor, você é incrível, ah não, você que é, blá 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 blá. E essa confusão foi gerando em torno disso. E todo mundo na internet começou a chamar o Felipe Castanhari de corno. Lembrando que ele, nesse exato momento, está sofrendo pelo término do relacionamento. E todo mundo começou a chamar o Felipe Castanhari de corno. Mas o problema vai piorando, vai procurando mais escalonamento maluco. Quando o brasileiro gosta de meter viés político dentro dos problemas, dentro das tretas. Parece que descobriram que o Yuri FPS, afinal, é bolsonarista. Sendo que o Felipe Castanhari, nessas últimas eleições do Brasil, ele apoiou diretamente a candidatura do Lula. E o Lula venceu. E para muitos bolsonaristas, para ele significa vingança. O Yuri FPS, por ser bolsonarista, tá vingar e corneou o petista, como eles gostam de falar. A verdade é que o Felipe Castanhari não tem estado muito bem posicionado na internet brasileira, principalmente depois da última retrospectiva. Porque o Felipe Castanhari, como eu já disse, além de ser conhecido pelo canal Nostalgia, vídeo de ciências, também é muito conhecido por fazer retrospectivas do ano. Então, no ano passado, né, ele postou uma retrospectiva, falou muita coisa, mas um dos pontos que ele não falou foi da menina Jéssica, que morreu depois de situações de fake news. E as pessoas cobraram muito ao Felipe Castanhari esse posicionamento, tanto é que ele até saiu das redes sociais, deixou de comentar ativamente, privou alguns vídeos e algumas questões, ele não estava a falar diretamente por causa desse assunto. Sofreu mesmo muito hate. Então, epa, a situação não está boa para o outro, parece que ele tomou uma gaiada e o mais louco é que os dois supostamente ainda estão a viver juntos. E a Nive está a viver a vida dele. É muito triste, a coitada do Castanha, monarigudo. E deixem aí nos comentários o que vocês acham dessa situação, para quem é brasileiro e me acompanha, para quem é angolano, nós já temos muitos exemplos de cornos. Esse praticamente é só mais um. Mas deixa aí nos comentários o que vocês acham desse caso. Será que a Nive está mesmo a fatigar? Quer dizer, já fatigou? Eles já terminaram o mesmo relacionamento? Agora já fatigou. Agora é saber, tipo, já deu tudo errado. Então é isso, pessoal. Deixe, inscreva, deixa o teu like, compartilhe esse vídeo. Traga mais amigos para se inscreverem aqui no canal. Nós nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem, porque eu basei.